Bayern, Manchester City e Milan. São Paulo, Bayern, de Munique, Manchester City e Milan. Passou o bloco, foi falado de você. Eu também. Aqui na Bolsa, perdido. Vai. Tentando levantar sozinho, olha só, carnicinha. Pode encostar aí, pode encostar. Matheus, encosta aí. Oh, oh. Chegou, pode encostar, quer ver? Vou deitar aqui o carrinho. Pronto.